É isso aí, Rádio Irapuru de Passo Fundo, 102.5 no FM, AM 1170, ou na internet, né? Onde quer que você esteja. Hora dela, nossa tradicional previsão do tempo. E a manchete, meus amigos, a manchete do tempo é essa. Segunda-feira começa fria e será também ensolarada aqui no nosso estado. Fria já está, né, meus amigos? Agora, madrugada de segunda-feira, meia-noite e 31, 13 graus a temperatura, né? Uma sensação baixa, realmente, aqui na cidade de Passo Fundo. E o sol, então, predomina hoje no nosso estado, com uma massa de ar seco e também fria, de alta pressão atmosférica. Vários pontos, né, principalmente na parte sul do estado, vão ter amplos períodos de céu claro. Aqui no norte ainda haverá mais nuvens, sobretudo no início do dia. Há possibilidade de nevoeiro e também neblina em pontos localizados ao amanhecer. Fará frio para essa época do ano, na madrugada e no começo da manhã, mas com o sol e o ar seco, a temperatura rapidamente se eleva durante a manhã e a tarde reserva marcas muito agradáveis para os gaúchos. Olha só, mínimas rondando 7 graus lá em Santana do Livramento, também 9 graus em Santa Rosa. Mínimas super baixas, realmente, mínimas de inverno, né, meu amigo? Aqui em Passo Fundo, 13 graus agora, deve chegar o quê? Lá pelos 11 graus, no mar, no mínimo, né? 11 graus, talvez 10. Acho que não chega a 10 hoje, não, pela experiência que temos, né? Então tá aí, essa é a manchete do tempo. E as nuvens, essa que você ouviu na previsão, é justamente porque tem uma massa de instabilidade, segundo a foto do satélite, ela está pairada aí sobre Santa Catarina, Paraná e lá para cima no Brasil, né? E essa massa pega um pouquinho de raspão aqui o nosso norte gaúcho. E essa massa de instabilidade que trouxe essas garoas aqui para a cidade e para a região no dia de ontem, né? Não havia a previsão de chuva, mas essa massa de instabilidade acabou trazendo alguma precipitação para cá, porém de baixa intensidade. E essa instabilidade segue estacionada e ela fica por Santa Catarina pelos próximos dias, mas não pega aqui a nossa região. Portanto, deveremos ter sol a partir da manhã. E esse tempo ensolarado deve manter-se pelo menos até terça-feira. 2 dias de sol para secar o que precisar aí na sua casa, né? Porque depois, quarta-feira, a partir de quarta-feira, já começa a aparecer umas nuvens, né? E deve chover já durante a semana que vem aqui na nossa região. Deixa eu ver aqui, daqui a 96 horas deve chover em Passo Fundo. Pode confiar, hein? Daqui a 96 horas deve chover. Então, pula segunda, terça e quarta. A partir de quinta-feira chove aqui na região. Vamos aguardar e ver se a nossa previsão está correta, né? Temperaturas a partir. A meteorologia não é uma ciência exata ainda, né? Acho que nunca será. Mas a tendência, ela normalmente acerta, né? Na maioria das suas previsões. Vamos aguardar então. Temperaturas vão se elevar, né? O frio é só para hoje mesmo. A partir de terça, a mínima já mais alta, né? Mínima na casa dos 15 graus. É a previsão do tempo para você com essa manchete, né? Segunda-feira é fria e também ensolarada aqui no estado.